Estamos de volta aqui com o podcast Festa das Nações, direto da Praça Lions. Aqui ao nosso lado, nós vamos estar daqui a pouco recebendo Diogo Nogueira, uma das maiores, um dos maiores nomes da música brasileira. Estará se apresentando aqui no bairro do Itaim Paulista. É muita festa boa organizada pela subprefeitura do Itaim. Nós temos aqui alguns colegas que vem, vieram nos ajudar na entrevista que estaremos fazendo com o subprefeito do Itaim Paulista, Aguinaldo Firmino, que eu já agradeço aqui a disposição de estar com a gente. Está aqui comigo a nossa colega Nath, né? a, a Gabi, da a Guardiã. Da notícia, que está aqui com a gente, também é rádio e está aqui nos ajudando com as questões. Está aqui o Divaldo Rosa. O Divaldo Rosa representa o Itaim Mil Grau e também o Acontece na Zona Leste. Acontece na ZL Podcast. E aqui ao meu lado o Jonatas, que representa a paróquia São João Batista, que ajuda na organização da Festa das Nações e também a paróquia Bom Jesus das Oliveiras. E eu representando aqui o jornal Extremo Leste SP e também a rádio comunitária, a Rádio Milênio FM 87.5, a rádio do Itaim Paulista. Aguinaldo. Você como chefe de gabinete... deixa eu, deixa eu aqui apresentar o direito... ele é o subprefeito em exercício... porque o, o subprefeito... Guilherme Henrique está de férias... e o Aguinaldo é o braço direito dele... como chefe de gabinete... está hoje assumindo esta responsabilidade... da organização desta Festa das Nações... junto com uma comissão que representa aqui... representada pelo padre Edmilson... acabamos de bater um papo com ele... e vamos ter agora com a ajuda desses colegas... também Aguinaldo... conhecer um pouquinho do seu trabalho desta sua visão que tem tanto valorizado o bairro, o futuro começa agora, essa, este olhar carinhoso, esse olhar de valorização com as pessoas que moram, que trabalham, estudam no Itaim Paulista, esse resgate da autoestima das pessoas, eu vejo como o um, um centro dessa gestão, que é a gestão da subprefeitura do Itaim. Boa tarde bem-vindo. Boa, Boa tarde, muito obrigado aí aos colegas, a Gabi, Divaldo, Jonathan, Sérgio, e a você que está ligado com a gente. É sempre um prazer poder expor o trabalho que a subprefeitura tem feito e contar com pessoas do, do nível profissional de vocês aqui nesse bate-papo é muito importante. Bom, já estamos aqui na outra live apresentada, mas faço questão de apresentar mais uma vez. Boa tarde, Gabi. Tudo bem? Tudo bem, boa tarde, muito obrigada a vocês que estão nos acompanhando. O nosso YouTube da Rádio Guardiã da Notícia também está transmitindo no nosso portal e também nos nossos, no nosso streaming aqui da capital. A Guardiã da Notícia, que também é rádio, não é isso? Rádio Digital, com jornalismo regional. Que ba... Música e informação na palma da sua mão. Oh, que bacana! Oh. Tem aqui também o nosso colega Divaldo Rosa, Divaldo Rosa, muito conhecido aqui em toda a região, ele representando Itaim Mil Grau e também a Sobrevivente com... da imprensa impressa, da mídia impressa, é. né, Serginho? Poxa, Desde Que a dureza, né? Olha, entrar lá, lá, vamos falar, não para não contar a idade, né? <laughs> Obrigado pela presença. <laughs> eu queria aproveitar e falar aqui com os nossos seguidores, da maior página é, da rede social aqui é a Itaim Mil Grau, que está sendo transmitido agora direto para o Facebook, né? para o Instagram ainda não porque a versão é diferente, mas em breve nós vamos resolver esse probleminha também. E também para o nosso canal do YouTube, Acontece na ZL Podcast. É um prazer estar participando desse evento aqui agora, com nosso amigo aqui, o Agnaldo, né? subprefeito interino do Itaim Paulista. Para bater esse bate-papo sobre a gestão, sobre o que está sendo feito de bom no Itaim Paulista, dentro da gestão do prefeito Ricardo Nunes, né? E também pela gestão local, as melhorias que estão, obviamente, evidentes aos olhos aí, só não enxerga quem não quiser, né? do que está sendo feito de bom no nosso bairro do Itaim Paulista e Vila Cruzá. Muito bem, e aqui o Jonatas, que representa a paróquia São João Batista, a paróquia também Bom Jesus das Oliveiras, é o especialista em comunicação das paróquias que nós temos aqui no Itaímpe. São sete paróquias, né? Sete paróquias. Boa tarde, boa tarde a todos que a acompanham, a quem acompanha também através das páginas da paróquia Bom Jesus, da paróquia São João Batista e demais aí que estão compartilhando esse nosso bate-papo de hoje. Muito bem, e é sobre o bate-papo de hoje, Agnaldo, que eu queria começar a conversar com você antes de falarmos do evento. Quero falar com você sobre essa ideia que você teve de reunir esses profissionais para estarem numa mesma mesa, no mesmo estúdio, com essa equipe maravilhosa. Daqui a pouco vamos agradecer mais uma vez todos os técnicos aqui em nossa volta, dando a oportunidade de tanta gente de vários canais diferentes, mas todos aqui da Zona Leste, de estarem acompanhando os bastidores desse evento. E é um sonho que se realiza. Me parece que é uma experiência que vai servir de referência para outras outras regiões da cidade. É isso? Estávamos, Estávamos conversando... conversando, o prefeito Ricardo Nunes, o subprefeito Guilherme e eu, e a gente estava falando sobre a importância da mídia local, ou das pessoas que se propõem a falar regionalmente. Né? E aí a gente falou, Pô, se a gente precisava criar ambientes onde é, as pessoas participassem do conteúdo através de um pool de mídia. Então, como que a gente contaria num, com o mesmo conteúdo para que a Igreja Católica pudesse compartilhar o teu jornal, o acontece ou o Mil Grau, a Guardiã, a subprefeitura? Como que a gente cria um ambiente para isso? Foi então que nós decidimos criar esse primeiro pool de mídia regional para fazer com que uma única entrevista, um único momento, ele sirva de ele utilize o máximo do potencial da comunicação regional. E é por isso que nós estamos aqui. E com a, com a humildade do, do Agnaldo, com a visão, está se tornando uma realidade. Parabéns pela ideia. Na verdade, se me permitir, é Sérgio, empre empreendedor, fera na comunicação. Viu? Sim, sim. Ah, tá? tem aí todo o tem, trabalho. Tem, nós temos muito um a aprender com, aí, com ele. Se forem falar de mim, vai falar diferente disso. <risos> <risos> Amigo é fácil falar bem de mim, né? Mas é verdade, é. o Agnaldo tem, tem sido uma, uma referência né, nessa área de comunicação e trazido qualidade para as pessoas que moram aqui na região. E também se preocupando com a questão da autoestima. Por isso, vamos falar um pouquinho sobre esse evento, mais essa parceria. Acabamos de sair de uma sequência assim fantástica de shows, que foi a comemoração dos 412 anos do Itaim Paulista. E vocês que puderam acompanhar tivemos aí uma variedade de qualidade de atrações, né? E agora já na sequência, sem respirar, vem essa festa das nações. Olha, olha o objetivo da gestão Ricardo Nunes e aí tanto eu agora como subprefeito, o Guilherme que está de férias, o nosso objetivo sempre é melhorar a condição de vida das pessoas. E a gente acredita que a cultura pode proporcionar isso de maneira espetacular. Então, propiciar para que a pessoa veja o ídolo dela de perto, de graça, no bairro onde ela mora, para a gente é algo como uma obrigação da gestão pública, né? O Itaim Paulista há muitos anos não tinha grandes shows de graça na praça, por exemplo, porque as pessoas tinham medo da insegurança, as pessoas diziam até que a o extremo periférico onde o Itaim se localiza não precisava esse tipo de coisa, porque essas atividades já chegavam em São Miguel. Então quem quisesse daqui poderia ir para lá. Mas essa visão do prefeito Ricardo Nunes que nos autorizou, né, sonhar e realizar aqui no Itaim Paulista, é quem faz isso acontecer. Então, o nosso objetivo é fazer com que as pessoas que moram aqui tenham orgulho de ser daqui. Então, seja através da cultura, através da melhoria da infraestrutura onde elas moram, mas elas precisam olhar e dizer o seguinte: eu sou do Itaim Paulista, eu amo Itaim Paulista. Preocupações da gestão Guilherme Henrique, né? que é o subprefeito é a questão da zeladoria a zeladoria parece que é uma questão de enxugar gelo e conversando contigo é, faz todo sentido essa preocupação em buscar esse em resgatar essa autoestima das pessoas que moram aqui porque se a pessoa olhar para a sua calçada olhar para aquela praça perto da sua casa e tiver é, é, uma visão assim de cuidado de, de, de paixão pelo lugar que mora por onde anda, por onde trabalha, e cuidar daquele pedacinho, o padre, o padre de Milso deu até o exemplo das conchinhas que alguém estava tirando da, da areia, e devolvendo para o mar, e alguém criticou, dizendo que aquilo era bobagem, porque tinha uma outra quantidade enorme de, de conchinhas que deveriam ser devolvidas para o mar e que não ia fazer efeito na vida delas. Aí o padre diz: olha, para aquelas que eu estou conseguindo devolver, faz todo sentido. Então faz sentido também a gente pensar nessa sua visão, Aguinaldo, de as pessoas começarem a olhar para o seu entorno. E gostando do bairro, tendo prazer e orgulho por estar aqui cuidar cada um do seu quadrado. Eu estava falando, falando ainda há pouco um, com, a, com, a com a gerente aqui da academia. Aqui da academia. Tá. Gente, Gentilmente tá. nos cedeu esse espaço que nós estamos, tá. fica Mayara, aqui na Maiara, fica aqui na Praça Lions, e ela, e ela falou assim para mim, Divaldo: quando eu coloquei no grupo de coordenadores da academia, que a gente ia ter um podcast dentro da academia, um show do lado da academia. Todo mundo falou: "Imagina, isso não vai acontecer nunca". Ela falou: "Sim, hoje quando eu postei a foto no grupo, tá todo mundo me elogiando". Eu falei: "Tá vendo? O que, que é isso, né? É a pessoa poder dizer, eu tenho certeza que teve gente que disse assim, ó, oh, o Diogo Nogueira vai estar lá no Itaim domingo". Alguém deve ter olhado para ele e falou assim: "Não vai". Isso é coisa de política, né? Eles prometem as coisas, mas depois não cumprem. Mas o que, que acontece? O pertencimento, né? E não é à toa que essa praça lá é onde nós colocamos: eu, coração, amo Itaim Paulista. Eu amo Itaim Paulista. Por quê? O pertencimento vai fazer com que as pessoas cuidem bem de onde elas vivem. E o conjunto desse cuidado é que vai fazer com que todo o bairro e todo o nosso território seja bem cuidado. Sua participação conosco, fique à vontade. Bom, bom, queria que você falasse com a gente um pouquinho. Você disse que trazer qualidade, né? trazer cultura é, de graça para a população que, que vive aqui. É, como, é que foi, como é que foi pensado, então, essa, esse evento da Festa das Nações? E, como é que, e por que, que vocês escolheram o Diogo Nogueira? Olha, Olha nós, nós é, partimos de um pedido da igreja. A igreja disse assim: Olha, vocês podem nos autorizar a fazer uma festa de comidas típicas na Praça Laimis? E aí nós levamos esse pedido ao prefeito Ricardo Nunes. Quando levamos ao prefeito, o prefeito disse: Olha, junto com a festa, não poderia ter uma atividade da Secretaria de Cultura? Converse com a Secretaria de Cultura. Nós conversamos com a Secretaria de Cultura e aí lá eles pediram para gente uma lista. De possíveis contratações. Nós consultamos em primeiro a contratação para ser do Diogo. Por quê? A gente visa fazer com que o evento ele seja familiar, cultural, mas não seja um evento menor do que a, a expressão máxima de um, de um fã. Né? Então, o momento máximo de aproximar o ídolo do fã. Então, nós falamos assim: olha, o tamanho. Da importância do Diogo Nogueira vai realmente surpreender quem mora aqui e fazer com que as pessoas que moram aqui e estiverem no show possam, de alguma forma, dizer: Eu gosto do Itaim Paulista. Vocês fizeram uma pesquisa? Sim, ah, é, o pessoal do Itaim gosta do Diogo Nogueira. Sim, nós fizemos uma pesquisa, porque ele é um, um artista que não só representa um segmento que é muito forte no Itaim, que é o samba. Mas ele também representa uma velha guarda do samba. Então, as famílias teriam prazer em vir. E também era um evento que não conflitava com o tema religioso da Igreja Católica. Né? Não, não traríamos aqui algum tipo de artista que, de repente, o palavreado é um, é um pouco mais agressivo, ou, ou a expressão corporal, ou coisas desse tipo. Então, a gente encontrou no Diogo o artista que melhor se encaixou para esse momento. Bacana. Divaldo, sua participação também nos ajude aqui. A mesma linha da Gabi, Gabi. ficar nessa... Adoraria entrar na parte de, de zeladoria. Pode de entrar. Não, Não ó, eu estou aqui porque deve ir. Mas o papo, nós vamos guardar esse papo para o próximo, hein, depois da inauguração. Tá bom. Tá bom. Mas ficando aqui nessa parte mais leve, cultural, né, uhum. e de entretenimento, é, eu acho é, de uma grandeza sem tamanho né, essa... Essa, esse redirecionamento da visão da cultura da cidade de São Paulo que passou a priorizar a periferia isso não tem né igual quantas vezes no passado a gente era obrigado a sair daqui lá no Vale do Ingabaú para poder acompanhar um grande evento né poucos instantes tivemos aqui grandes eventos aqui em São Miguel tivemos agora recentemente aqui no Itaim novamente aqui no Itaim Paulista né então, isso aí, sem dúvida alguma, é mérito da, do prefeito Ricardo Nunes, primeiro, porque indicou a Aline, Cardo a Aline Torres né? como secretária de cultura, preta, mulher, periférica, né? e que ela fez toda a diferença. Ela está colocando lá a marca dela dentro da Secretaria de Cultura, que é exatamente essa prioridade para as periferias, tal como vem fazendo o nosso prefeito, tão bem feito, né? Então era isso que eu queria comentar com você, para que você discorresse sobre isto, sobre essa nova visão, essa nova orientação de levar a cultura aonde precisa ter cultura. Porque não tem, não tem outro tipo de lazer que são as periferias da cidade de São Paulo. É. É, embora a gente combinou de não sair muito do tema da cultura, mas eu, é importante que todo mundo entenda que a visão do prefeito Ricardo Nunes ela é levar o que as pessoas precisam aonde elas estão. É isso. Aonde as pessoas estão? Elas estão na região periférica. E o que, que a pessoa da região periférica precisa? Ah, ela precisa de infraestrutura, ela precisa de melhor educação, por exemplo, nós zeramos o número de vagas em creche, de, de, de demanda de vaga em creche. É, nós zeramos é, vários itens na questão de saúde do atendimento. Estamos instalando ainda em Paulista uma grande UPA, né, da Atualpa. A gente está, melhorou as estamos melhorando as condições dos parques, como nós estamos fazendo com o Parque Chácara das Flores, que entregamos o EMIA, a UPA e OBS, é, é, melhoramos a condição das pessoas que moram é, à margem dos córregos. Então, a gestão ela visa levar para próximo das pessoas onde elas moram, onde elas convivem com, a, com as suas necessidades, sejam financeiras, por questões de empreendedorismo, seja de educação ou seja até mesmo as questões culturais, levar para próximo delas o que elas precisam. A verdade é que a gente tem grandes desafios. A cidade de São Paulo, né? pela sua quantidade, pela população. Só que quem está em Paulista passa fácil de 400 mil habitantes, maior do que muita, muito município do interior, e os desafios são grandes. Mas é interessante a gente ver uma gestão que, além de administrar essas questões no dia a dia, traz essa preocupação a preocupação de valorizar as pessoas, valorizar as famílias, dar opção de lazer, é, respeitar a, a, a vida das pessoas, trazendo para perto delas esse cuidado. Isso é que a gente percebe como um diferencial dessa gestão. Eu queria que o Jonas pudesse participar desse bate-papo também. É, trazendo é, para a questão da festa das nações, né? a gente anteriormente com o padre Edmilson, Teve que é o segundo ano com a participação e o apoio da forma que nós estamos hoje com a Fazenda das Nações. E conversando até mesmo com alguns voluntários é, que estão hoje trabalhando nas barracas, muito pode ser destacado sobre a evolução e a estrutura como está hoje, que é uma estrutura muito boa, que é um realmente o evento se, se tornou algo magnânimo, algo grande. Então, eu queria que fosse um pouco falado sobre isso né, da parte da Prefeitura, com a relação ali do, do apoio da Igreja, é, para trazer essa estrutura da forma que ela está hoje, e aproveitando também, já engatando uma segunda pergunta, como que é essa relação da Prefeitura, não só com o evento aqui apoiado pela Igreja Católica, mas por qualquer outra dominação religiosa? Olha, nós, nós temos uma, uma premissa. Nós sempre vamos estar do lado de quem melhora a condição de vida das pessoas que moram no Itaim. E a gente entende que o trabalho da igreja, ele tem a sua importância. Seja ela católica, evangélica, seja da religião espírita, eles têm uma importância na vida das pessoas. As pessoas optaram por melhorar a sua condição mental, a sua condição de fé através daquele ambiente ali de igreja. Então, então a subprefeitura também, também se vê na obrigação de complementar com os recursos públicos o que for necessário para melhorar ou continuar a melhoria da vida das pessoas, né? Então não é porque foi um evento da Igreja Católica ou foi da Igreja Evangélica ou da Igreja X B, mas é porque nós estamos acompanhando o trabalho sério que a Igreja faz em prol da melhoria de vida das pessoas, e nos sentimos na obrigação de dar o suporte necessário que for para isso. Acompanhando aqui o podcast, podcast Festa das Nações, nesse domingo, dia 27 de agosto, estamos aqui ao vivo, direto da esquina da Praça Lions. Aliás, quero agradecer aqui já o pessoal da Academia Alpifit, que está nos sediando esse espaço, para que a gente tenha esses profissionais, e esse equipamento, Trazendo esse, esse podcast. Participando aqui, os colegas de Divaldo Rosa, do Itaim Mil Grau, acontece na ZL, Podcast. Também aqui a Gabriele, mais conhecida como Gabi, da Guardiã da Notícia. Também temos o Jonas, Que representa aqui a paróquia Bom Jesus das Oliveiras e São João Batista. Olha, se você está em casa ainda, você está perto. Se você está na região, venha para cá, porque enquanto ainda não começa o show, grande show com o Diogo Nogueira, um dos maiores nomes da música brasileira da atualidade, vai estar aqui daqui a pouco, conforme o nosso amigo aqui Aguinaldo falou, se você duvida disso, venha para cá que você vai vê-lo pessoalmente, né? E vai poder participar dessa grande apresentação que vai acontecer daqui a pouco. Mas durante isso, e antes disso, nós temos aí várias. Barracas, o padre de Milso já passou por quatro. Aliás, ele sumiu daqui, já deve estar visitando as outras para completar os 12, né? Tem aqui a paróquia Nossa, Nossa Senhora do Caminho é, com pratos típicos da África, tem também da França, do Brasil, do Japão, China, Havaí, Estados Unidos, México, Grécia, Argentina, Suíça e a Itália. Muita opção de lazer, muita opção gastronômica e qualidade na apresentação. Olha, Bacana, eu, viu? Eu, eu passei lá ainda há pouco e lá tem de feijoada a yakisoba. Tem de tudo lá embaixo. É. De feijoada, a Ia que Eu também queria agradecer o pessoal da FiveNet. FiveNet, Divaldo e Gabi, foram os nossos parceiros aqui para nos ceder a internet para fazer a transmissão. Então, o pessoal da FiveNet é muito. Eu sou muito grato ao trabalho que eles executaram para a gente aqui. Eu acho que está chovendo, né? Acho que é. Tá. Volta, volta, talvez é. É e é bom que, que, chova, que chova agora porque na é. hora do show não vai estar chovendo e a chuva é bom a chuva, é. É bênção, a chuva é sempre benção chuva é sempre bem-vinda ela vai em volta vai em volta então não tenha problema eu, eu é, não é só, só se de alguém de tiver de ouvindo outro outro algum carro. barulho é. deve ser é porque o teto é de zinco aqui nós temos bem de chuva papai, sombrinha e... né? desculpa é. ah. No penteado do Jondas, mas se ele com esse penteado meio despreocupado, você também pode vir tranquilo. Põe o seu boné, põe a sua touca e venha participar dessa festa, porque a festa está rolando. Aliás, quando nós chegamos aqui no meio da tarde, muita gente já aproveitando os pratos típicos. Muito bem. Bom, vamos falar um pouquinho, estamos aqui na Festa das Nações, mas como é uma visão de, um, de uma gestão. Eu sei que tem mais coisas boas que podem estar acontecendo aí no futuro. Eu sei da preocupação de vocês, do Guilherme Henrique. O Guilherme Henrique, aliás, é, ele está de férias. É, ele é o subprefeito e por isso não está aqui hoje. Inclusive, teve algumas questões pessoais né, de saúde. E Mas já estava previsto que o Agnaldo estaria tocando isso aqui dessa forma como está tocando, né? Conseguiu reunir gente boa, conseguiu estar com o local bem equipado e isso acontecendo de qualidade, olha... Uh, se o prefeito Ricardo Nunes olhar para esse podcast e ter aí a imagem que nós estamos tendo, né? a importância do que nós estamos tendo, a facilidade da comunicação entre que o poder público local realiza e o que você pode ser beneficiado com isso, desde um evento, de uma, uma agenda cultural, até questões da administração, você vai saber valorizar esse podcast, essa oportunidade. E é uma visão de um profissional da comunicação, né, Agnaldo? Você. <laughs> falar bem mas o cachorro entendeu, eu, Ela, é. dá um pouco de poder falar, fazer uma perceu aqui, aqui, ó. A, a Guardiã me deu uma, deu uma água. Como é que é o slogan da tua água? Direto, Direto da fonte. Ah, tá. Eu falei assim: essa água aí é para fazer merchan, né? é? Mas é uma ah, tô água que eu estou tomando aqui para ver é se é diferente. Tá? Bom? Depois eu conto para vocês. Ah, sim. Você, Você fez a, a promoção dela. A FiveNet também tem aqui a melhor internet de São Paulo, nos dando aqui a água. Quero agradecer o Anderson Franco, que é o proprietário da Alpine Fit. Quero agradecer a Natália e o Carlos, que são head desta unidade. E também agradecer a Maiara Messias. É a coordenadora que nos acompanha, inclusive, aqui agora, dando esta colher de chá. E aí, aproveitando, os técnicos que aqui estão, gente tudo boa, gente tudo simpática, paciente. A empresa Agarite, é isso? Tem aqui o Miguel, Miguel Pini, tem o Nilson, tem os câmeras, a Luísio e o Raul. Gente que nos ajuda com esta qualidade. Aguinaldo, Agu... o que vem pela frente aí de novidade? Olha, Olha nós queremos, nós queremos é, ainda esse ano, nós vamos melhorar a participação das pessoas na nossa gestão. E nós vamos começar com o trabalho de três praças que nós vamos reformular. A gente está atualizando as praças baseada na utilização que as pessoas fazem hoje, né? Eu, eu quando passo nas praças eu percebo muita grama, muito espaço vazio, e eu penso que a praça ela poderia ser um pouco mais viva. Então nós temos algumas propostas. Serão três praças que nós vamos abrir uma consulta pública. É a Praça Mãe Preta, a Praça Lions e a Praça Silva telles A gente quer que as pessoas digam como que elas utilizam essas praças. É provável que a praça que a gente tinha um espaço para ter apenas encontro, eles dizem, a gente utiliza para andar de skate. Então, nós vamos montar uma pista de skate. A praça que a gente acreditava que as pessoas iam lá para poder fazer piquenique, eles falam, não, nós vamos lá para jogar bola. Então, nós vamos montar uma quadra. Então, então, nós vamos, vamos aproximar, aproximar a participação popular para fazer com que a gestão a a tenha mais ouvidos do que ação. Então, ouvir e reagir ao que as pessoas pedem, não necessariamente ao que a gente pensa. Quero parabenizar, eu conheço o projeto, mas quero deixar aqui o meu protesto. Porque, porque não está incluída praça, a Praça de Jaguamitanga a maior praça do Itaim, Vila cruzada não foi incluída nesse processo. Então fica aqui o meu protesto, o, Divaldo o Divaldo de... é da é primeira pessoa que tô... então estamos consultando. Ah, tá. <laughs> porque, na verdade, é uma brincadeira, porque eu, eu sei que a gestão tem que fazer suas prioridades, mas a Praça de Guamitanga é a maior praça pública de toda a região. Ela só tem lá em Itaquera, uma outra do tamanho dela. Né, ela é maior do que em São Miguel é um né uma grande praça com duas quadras poliesportivas área de lazer para crianças duas academias para idosos cachorródromo, pista para de, de Cooper né então tem uma melhoria imensa e não aproveitar aquele potencial da praça no coração da Vila Cruzá para melhorar ela para tornar ela ainda melhor do que ela é o que nós sabemos que tem mais de mil pessoas por dia de, vi de visitação e utilização dessa praça por dia Volta, é um absurdo. Nós vamos abrir, é. nós vamos abrir a consulta para saber o que as pessoas querem da Jaguamitão. Vamos fazer tá isso junto? Conta fazer, com o meu apoio tá bom. ali, tá? tá bom. Conta com o meu apoio. Dessa intimada, <risos> né? <risos> Mas olha, a gestão. <laughs> as pessoas <laughs> às vezes. É, e, talvez e talvez as pessoas devem ter percebido que a nossa, que a nossa gestão se aproxima da, da, da imprensa. Né? Né? E a gente Sim. se aproxima da imprensa Sim. porque a gente acha Sim. o seguinte. É o grupo mais qualificado, qualificado para representar, representar assim. os anseios. Sim. Né? Né? Vocês conseguem ouvir da ponta, traduzir e trazer. E trazer. Então hum, a gente hum, não tem problema hum. em ouvir. E nós, e nós estamos, estamos aqui para, é. para isso. Vamos, Vamos aqui, incluir, então, retifico o que, que eu disse. Não serão três praças. Está registrado serão aí. aí praça de Agamitanga, praça tá do Xinguiche, incluída na consulta pública aí pelo na consulta pública Se. As pessoas não pedirem para melhorar nada, eu volto aqui para dizer, tá vendo fazer <laughs> <laughs> é, nós, é, nós, nós fizemos, fizemos um, um trabalho, trabalho, nós executamos até o presente, até o presente momento. momento. Ah. É, na gestão, na gestão de Nunes, 20, 20, 23 obras de localização localização de, cor. de Que é uma coisa fantástica, tá aí, nunca tinha visto isso. As pessoas. As pessoas inteiro, é, é, o, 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 que o que as, as pessoas, pessoas costumavam ouvir, ouvir de, políticos, de políticos é que, que colocar, colocar dinheiro em, em córrego era colocar dinheiro em esgoto, porque... porque ninguém via. né? Só que a gestão entende que colocar dinheiro em córrego é melhorar a condição de saneamento de quem mora aqui. Então, é trazer para perto da pessoa o que ela precisa. E essas obras, elas têm um objetivo específico de evitar o assoreamento do córrego. Então, é aquele desmoronamento das margens do córrego que acaba atingindo as casas. Na comunidade do Torresmo, nós tínhamos lá 63 famílias que a obra não foi capaz de dar a segurança que elas precisavam diminuiu um pouco o risco, mas não foi o necessário e acabou por ser uma opção da gestão em criar ali um reservatório de água da chuva para evitar o impacto negativo do volume e velocidade de água nas comunidades que estavam à frente. Eles têm um termo técnico que aonde começa o córrego do ponto que você está, aonde começa o córrego é montante e para depois, para onde ele termina, é Jusante. Então, do torresmo a Jusante, a gente tinha um problema na comunidade do Boi e outras comunidades para frente. Então, a equipe técnica de Siúbe, junto com a subprefeitura, depois de uma visita do prefeito Ricardo Nunes na comunidade do torresmo, ela definiu que ali vai ser feito um reservatório de 7 mil metros de extensão, com 12 metros de profundidade. Isso vai ser mais ou menos 90, 80 mil metros cúbicos de água que vão ficar retidos ali e vai fazer com que as comunidades ajusantes tenham menor impacto com a chuva do que tinham antes. Só que para fazer isso, essas famílias tinham que ser removidas de lá. Então, junto com a Secretaria de Habitação, nós conseguimos auxílio-moradia em caráter especial, porque hoje é de R$ 400 reais o auxílio-moradia. Só que quando você tem risco, mais obra, o auxílio-moradia sai de 400 e passa a 600, e foi o que essas famílias receberam. Então, o auxílio-moradia de 600 e a garantia da moradia definitiva para elas. Então, hoje as famílias. Na área habitacional do prefeito, né? Exatamente. Exatamente. É, são 49, 49 mil, mil unidades habitacionais, habitacionais para atender. 21, 21 mil famílias que, hoje, que estão hoje estão no auxílio moradia elas serão atendidas primeiro. E o torresmo foi incluso dentro dessas 21 mil famílias que serão atendidas. Então, é, é uma maneira diferente de pensar a gestão pública. Né? Então, são coisas como essa que a gente. Tem visto que não via-se antes dentro do trabalho de uma prefeitura ou de uma subprefeitura, e a gente está podendo ter experiência de trabalhar com o prefeito Ricardo Nunes aí. Gabi, você que muito em outros municípios, em outras regiões da cidade, até fora da cidade de São Paulo, você deve estar vendo algo diferente aqui no Itaim, né? Sim. É muito? Você falou que ah, é, quando sobia, então é, eu acompanhei algumas obras sendo então, feitas aqui na região Uma chuva como essa antigamente alagava e as pessoas já entravam em desespero. Hoje qual é a realidade dessas famílias? Olha, nós estamos é, é um trabalho. Eu, eu estou na gestão pública desde 2001. E, um. e eu e avalio o da da trabalho dessa atual gestão um como um trabalho inteligente. inteligente. Para vocês, Para vocês terem uma ideia, ideia o, objetivo o objetivo dessa, dessa obra de torrismo, do torresmo, ela, ela acompanha um projeto, um projeto de, gestão de gestão do Pantanal. Do Pantanal. Então nós então vamos melhorar a drenagem, a drenagem estamos, estamos melhorando a drenagem da água lá, lá no Pantanal. Lá no Pantanal. E, aí e aí a equipe de Ciurbe, de Ciurbe falou: olha, nós, nós precisamos, precisamos reter 200 mil litros d'água água no... no curso do córrego lajeado, por exemplo. As pessoas hoje elas têm a segurança de que a casa delas. Não é mais a principal vítima na chuva, não é mais o caminho da água. Quando a gente canaliza, a gente está dando um caminho para a água e dizendo para ela o seguinte: Ó, oh, é, se você mora na margem do córrego e você está em área de risco, nós vamos melhorar a sua condição para que você tenha dignidade de morar num lugar seguro. Se você mora próximo ao córrego, você, se essa área foi canalizada, nós estamos trabalhando para nunca mais você conviver com enchente. Então, a natureza ela tinha os caminhos naturais dos afluentes que vinham por leito do rio. Por qualquer motivo, o principal deles a necessidade, muitas famílias construíram dentro desses caminhos que a natureza já tinha estabelecido que era onde a água deveria parar. O projeto atual é refazer o caminho da água. Então hoje nós estamos discutindo e eu estava essa semana na numa audiência pública sobre drenagem aqui na cidade de São Paulo porque eu faço parte de um projeto chamado Lab que é a unidade que é a união da Universidade Mackenzie com a São Judas e a gente estuda o processo de drenagem da cidade e propõe à cidade drenagem sustentável drenagem é, ambiental para fazer com que Diminua a quantidade de concretos, mas aumente a quantidade de permeabilização da cidade. E isso tudo é um trabalho muito grande. Mas se não começar a ser feito, nós vamos ter grandes problemas no futuro por conta das mudanças climáticas que o mundo vive. Não é só o Itainho, não é só a cidade de São Paulo. Mas hoje eu posso dizer que as famílias estão mais seguras do que antes em morar próximo de Córrego por isso o slogan de vocês é o futuro começa agora por isso porque a gente acredita primeiro que a educação nas escolas ela vai construir é, a intervenção dentro da família a gente acredita no poder que tem uma criança no poder que tem um adolescente em orientar o pai porque às vezes o pensamento das pessoas é para que serve o Córrego para você colocar algo lá e ele tirar de perto de você, né? O córrego é a maneira mais rápida de você tirar o que você não quer perto de você, sem considerar que alguém que está acima de você também pode ter pensado isso e isso vai chegar na tua casa e o que está na tua casa vai chegar na casa de quem está embaixo. Então nós temos uma parceria com a Dre de São Miguel que é a que cuida de São Miguel e de Itaim Paulista. Inclusive hoje a imprensa jovem estava aqui com a gente, para fazer com que as escolas também sejam um polo de educação ambiental. A partir desse pensamento, nós estamos falando que nós estamos construindo o futuro. Mas nós não estamos aqui como políticos que fazem promessas do que vai acontecer. A gente diz assim: vocês precisam disso e nós vamos fazer. Mas vamos começar agora. Então, então, o que a, a gente, gente espera, espera que aconteça no futuro na vida das pessoas começa agora. Me permita um gancho, Claro. Sim, é, vontade. Agnaldo, essa semana eu tomei a liberdade de mandar uma, uma informação ao secretário da Silva Marcos Monteiro, uhum. um cara fantástico, né? Sim. E eu tenho, tenho o prazer de dizer que eu sou amigo dele. Sim. e eu relatei para ele o problema que estava acontecendo lá na comunidade do Tijuco Preto, onde eu pretendia gravar um vídeo e eu fui informado, não venha porque a comunidade não está satisfeita, eu falei como não está satisfeito com uma obra de mais de um quilômetro que canalizou todo o córrego dentro da comunidade como não está satisfeita com a, a questão de, a, até, até naquela época, a água entrava dentro das suas casas agora vai ter canalização Bom, o Marcos determinou que viesse o engenheiro-chefe lá da fiscalização, da secretaria, a empreiteira responsável e o engenheiro responsável pelo projeto junto comigo. E nós estivemos lá vistoriando. E aí, eu até tenho uma foto aqui que eu quero deixar aqui para é, quem está nos vindo aí no nosso, no nosso canal observar. Isso aqui é dentro da comunidade. Qual o problema que nós verificamos? Va a alguns problemas a Silvia vai resolver, a empreiteira que é, por exemplo, as passarelas, nas, as várias passarelas que eles fizeram sem acessibilidade alguma. Então, a, a pessoa com dificuldade motora, gestante, não consegue passar, né? Então, vão resolver isso lá, já vão estar tá melhorando. Mas tem duas decisões lá, que uma passa pela subprefeitura, e aí que eu quero entrar com você, e a outra passa pela Sabesp, uma pressão sobre a Sabesp. A meu ver, a Sabesp foi irresponsável com aquela obra, porque não fez o projeto de, de canalização do esgoto no fundo das casas. A Sabest mandou dizer o seguinte: pegue a canalização que antes vinha, todas para o vale, para o, o córrego, e jogue para cima nas duas ruas do lado de cima. As ruas estão acima do nível, como que aquela casa que está lá embaixo vai fazer agora a ligação para cima? Impossível, né? Um trabalho monstruoso e muito provavelmente não vai funcionar. Então a Sabest não quer gastar que dinheiro, mas vai ter que fazer uma. uma uma, uma rede de esgoto na lateral da canalização do córrego, dos, dos dois lados. E a outra para a subprefeitura, que eu acho que a subprefeitura tem que fazer ali uma reunião, com, chamar os principais líderes, e eles não se opuseram a isso, na, na minha presença e na presença do, do fiscal da Silber, falaram nós queremos uma rede aqui de água pluvial, porque a água continua correndo para a beira da... da da canalização das placas, só que agora não tem como entrar dentro do córrego. Quando tiver muita água pluvial, águas pluviais, ela vai ficar ali na margem das placas, entre o córrego e entre as casas. E vai acumular ali, está acumulando tudo ali esgoto e águas pluviais. Então, eu queria te dar essa sugestão. Para promover um diálogo ali, porque eles até, pelo que eu conversei com alguns, eles topam até fazer uma cotização para pagar a tubulação, se não tiver recurso da sua prefeitura. Aí, Mas nós temos. E tem, né? Então, vamos fazer isso. Nós temos e não é povo. Vamos não. fazer isso? É. Nós é. temos e não é popular. Então pouco fica não. a minha sugestão para você. É. De... Eu queria só te falar um pouco sobre isso. Sim. É... é importante que vocês tragam para a gente essas, essas demandas, Sim. né? E, como eu disse, vocês representam de maneira qualificada, o pedido de uma massa, né? Só que eu fiz esses dias uma reforma em casa. E a reforma que eu fiz em casa estragou o meu sofá. E eu fui só arrumar uma parede. Às vezes acontece. É desconfortável, é ruim. Mas são problemas que aconteceram porque eu estava reformando. Então... A prefeitura, ela está trabalhando. E ela não vai deixar de ouvir a demanda das pessoas. Nós temos recurso para fazer a canalização sim. Nós temos condição de acionar os nossos contratos ou a própria parceira Sabesp para atender a demanda sim. Nós vamos implementar agora a manutenção de 40 pinguelas em córregos, porque a pinguela é a via mais importante de uma comunidade carente porque se força ele dá a volta pela comunidade para chegar até a rua principal. Então a subprefeitura, é, a gente vai fazer o projeto de lá, vamos resolver o problema deles, né? Só que o processo de aduelamento do córrego, ele ele é feito por uma necessidade. A necessidade é a emergência. Eu preciso fazer parar. O risco que a casa do Jonathan está correndo. Não, não é alagamento. É risco de assoreamento da. Não, não é. É porque o barranco do córrego está caindo e vai alcançar a casa do Jonathan. O processo é exatamente esse. Então eu vou lá para parar isso e dar um caminho para a água para que ela não coma o barranco. Ok? A partir daí. E isso é feito de forma emergencial. A partir daí, tem que entrar o olhar e o ouvido da prefeitura e entender o quão insuficiente foi aquele tipo de trabalho para cuidar das outras demandas. Então, eu te agradeço aí por essa por essa orientação que você está me dando, né? Você, você me mandou essa mensagem, inclusive. Você falou, ó, já falei com o Marco Monteiro e tal. Falei, não, beleza, vamos em frente. Pode contar comigo que nós vamos resolver isso daí. Por quê? Porque é a necessidade das pessoas infelizmente, isso acontece mas também você vai perceber que acontece que logo depois que termina a obra chega a prefeitura Vamos dizer uma coisinha mais é tirar o gostinho daqueles que estão ali só para meter pedra Não porque é. o gosto foi tão pegando exatamente esses probleminhas para jogar pedra num projeto maravilhoso da prefeitura de São Paulo né, que gastou lá quase 40 milhões por conta de dois pequenos detalhes estão querendo jogar pedra na, na qualidade desse serviço então é, é muito bom que vocês é, possam assumir. É, não, vamos. essa obra né? vamos e junto. finalizar né? é claro, é. vamos junto podcast Festa das Nações estamos entrevistando o subprefeito em exercício, Aguinaldo Firmino vocês falam, toda vez toda que, vocês que, que vocês falam, falam subprefeito em exercício, ah, eu me eu sinto, sinto já que já estamos, estamos dentro de uma, de uma academia, academia. <risos> <risos> com peso maior? não, é, é porque só pegando o peso a gente estava lá embaixo agora e foram me apresentar nas barracas falou olha esse é o prefeito em exercício e uma criança falou em exercício é que ele está na academia então é, faz todo o que... sentido estar tá em exercício é, estamos em exercício mas o Vamos importante lá. é que a gente está aqui para acompanhar nós estamos falando aí do futuro começa agora começou agora há poucas 18 horas a missa aqui ao nosso lado no palco que vai daqui a pouco receber Diogo Nogueira o maior artista o maior nome da música brasileira da atualidade daqui a pouquinho chegando aqui no Itaim Paulista e vai passar por aqui também para a gente bater um um papo com ele. Vai. Mas antes, Agnaldo, até pra gente finalizar, a técnica tá lá informando que já está acabando o nosso tempo. Acabando é, a a Subprefeitura do Itaim, Paulista, tem dado muito espaço para os artistas locais. Isso também tem feito a diferença, né, Agnaldo? Olha, na verdade, na verdade assim, assim é... É... a gente quer que as pessoas se expressem. Então, seja através do grafite, através da dança, através da música, através da música da igreja. A gente quer que as pessoas se expressem. O que a gente quer é que as pessoas olhem, como eu tenho já começado a ouvir, dizendo assim: "Cara, é legal ser daqui. É legal. A gente eu, eu ouvi uma coisa que me perdoe quem é de São Miguel e eu não quero fazer nenhuma rivalidade aqui, por favor, não é um Fla-flu nem um Corinthians e Palmeiras. Mas eu tinha uma tristeza quando as pessoas diziam que as coisas boas só aconteciam em São Miguel. E hoje, hoje não. Ah." 15 dias atrás, eu estava numa audiência pública e uma pessoa foi no microfone e falou assim: Olha, eu moro do outro lado da linha. E eu não vejo acontecer lá o que acontece aqui. Eu, yes! Porque do outro lado da linha é Miguel. É São Miguel. Eu falei: estamos chegando. Eu quero que lá eles tenham muita alegria, mas eu quero que o povo que mora aqui não se sinta menor do que o que mora lá. Muito bem. E isso já está acontecendo na prática. É isso. Isso é uma realidade tipo assim o que, que a gente poderia ter de spoiler do que vem por aí de atividade cultural do que tem planejado ou até mesmo o que pode vir outros nomes aqui para o nosso bairro numa próxima festa das nações alguma coisa assim do tipo oh, oh, nós, nós fizemos um ensaio e ficamos bem felizes com a voz do Itaim o que que era a voz do Itaim inclusive três deles vão cantar hoje quatro deles vão cantar hoje a pessoa gravava um vídeo cantando marcava a sub, a sub repostava ele. Na postagem da sub, ele tinha que fazer a campanha dele para as pessoas dizerem se curtiu aquilo ou não. E quatro pessoas ganharam. A gente está bem feliz com isso. Então a gente acredita que isso é uma dinâmica que vão ser utilizada para os próximos shows. E quem ganha vem com o seu playback e se apresenta antes do artista principal, abrir de verdade o show do artista principal. Então é isso, então assim, e a pessoa tem que morar no Itaim Paulista, claro. Então, é, para a gente é muito legal. O nosso próximo evento, grande evento cultural, nós estamos organizando para trazer para cá um circuito de exibição de cinema ao ar livre. É, e eles devem, e esse circuito deve chegar aqui no Itaim em novembro. E junto com esse circuito um show. Sobre a consciência negra, sobre a ideia do, do combate ao racismo estrutural. Isso é uma parceria da subprefeitura com a Secretaria de Relações Internacionais e Secretaria de Cultura. E estamos negociando, é, já falei disso com o Divaldo, com o Sérgio, e falo agora com você também, Gabi, Jonathan, e você que está nos assistindo. Estamos negociando com alguns empresários um Natal Iluminado na Marechal Tito. Então, tudo isso para que as pessoas tenham prazer de morar aqui no nosso território. Falei disso também com o Zé Lima, nosso amigo que está aqui do Jornal União, e a ideia é que as pessoas tenham prazer. E falam assim, poxa, lá no Itaim Paulista, a Marechal foi decorada no Natal. Ainda não está fechado isso, mas estamos trabalhando para acontecer. O futuro já começou, começou aqui no Itaim Paulista com qualidade, com respeito, com valorização das pessoas que trabalham e moram aqui. Quero agradecer ao apoio aí do Jornal União São Paulo na pessoa do José Lima. Quero agradecer a participação nesse podcast da Gabi, representando a Guardiã da Notícia aqui da capital. Quero agradecer ao Divaldo Rosa, representando o Itaim Mil Grau, representando também o acontece na ZL Podcast. E agradecer ao Jonatas que representou aqui a paróquia São João Batista, a paróquia Bom Jesus das Oliveiras. Agradecer a você que pôde estar conosco até agora e reforçar o convite. Daqui a pouquinho nós vamos voltar. Esse podcast vai continuar com a presença da secretária municipal Aline... O quê? Chuva já foi embora. É, já parou. não tem mais chuva. Não, não chu <laughs> o que era para chover chuba. na hora do show, já choveu. Só picou a feijoada e a que soube, e tudo mais e o padre eu de fome, meu seu mesmo. também. Eu, eu vivo o padre com de mils. Preparou ali pra gente. Já, já, Aline Torres, então, secretária Municipal de Cultura, vai estar conosco. e, Na sequência, Diogo Nogueira. Só a maior referência da música brasileira no Itaim Paulista. Sim, Gabi. Sensacional. Quero fazer uma última pergunta oh, para você, para encerrar aqui. Vamos lá, porque vocês porque... estão me treinando. É, não, é, é essa é para encerrar mesmo. Ah. Por que esse zelo, esse cuidado com a imprensa regional? Ó, de... oh, eu cubro diversas regiões do estado de São Paulo, a capital, e não é puxando sardinha, não. Aqui tem um tererê diferente com a imprensa. Sabe por quê? O que eu vou falar talvez vai parecer presunçoso. Mas é porque a gente agrada vocês porque a gente trabalha. Eu só quero vocês perto para mostrar o que a gente faz. Guilherme fala isso para mim muito, a gente conversa muito disso. Quão bom é ter Divaldo perto da gente. Quão bom é ter você, ter a igreja, ter o Serginho, ter o Jornal União, ter outros jornais aqui perto da gente. Então, o que a gente puder fazer para que vocês se sintam satisfeitos em estarem na nossa gestão? A gente acredita que vocês são a maior força de comunicação que a sua prefeitura tem. Nós temos uma página no Instagram e uma no Facebook. Estamos começando uma no TikTok, inclusive. Por favor, nos siga. É Agora, vocês já estão estabelecidos, já tem nome, já tem crédito. Então, se aproximem, olha de perto. Né? Defeito, a gente vê de perto. E a gente está disposto a ouvir. Se vocês acham que a gente precisa melhorar em algo, nós vamos melhorar. A gente não tem presunção nenhuma de dizer que somos perfeitos. Mas, quando vocês puderem, por favor, conte o que nós estamos fazendo, porque as pessoas precisam ter prazer de morar no Itaim. Bom, obrigado, Aguinaldo Firmino, Sim. sou prefeito em Exercício. Em Eu exercício. Paulista, aqui comandando é. a Festa das Nações, que tá rolando e vai rolar muito mais. Vem para cá. Diogo Nogueira, daqui a pouquinho com a gente. Obrigado aos colegas Gabi, Divaldo, é. Jonatas. Obrigado também ao José Lima, que está ali nos acompanhando. Obrigado ao nosso amado André Lócio, que nos ajuda, e obrigado a toda a equipe técnica que já foi nomeada. E mais uma vez a gente agradece. Pode fazer é. o parênteses. Parênteses, a gente pode deixar aqui fora. Tá em que né? é. é o mais antigo veículo aqui, antes, até da página do Itaim Meu Grau. É, é então, para vocês que estão aí, eu estou representando aqui o jornal mais tradicional do Itaim Paulista, que é o Folha do Itaim Paulista. Não. Inclusive, na postagem, depois a gente coloca os arrobas lá é. e tal. Vamos, é. vamos pagar todo Você mundo. Fora, né? é Lindo. Faça, Gabi. Um beijo pra Pietra, minha filha que tá assistindo a gente aqui Oi, e não para Pietra. de mandar mensagem. Quantos que, anos a Pietra, tem, tem? Tem? Anos já é comunicadora nata. Pietra, olha, <laughs> Pietra, da próxima vez eu quero você aqui para fazer pergunta pro tio Agnaldo. Queremos quase aqui para curtir a festa das nações, gastronomia de primeira e cantor, programação cultural de primeira. Até já, daqui a pouco a gente volta. Valeu, gente. Nós somos a maior rádio digital com jornalismo regional do estado de São Paulo.